Olá, alma de luz. Se você chegou aqui, não foi por acaso. Neste canal, você encontra orações poderosas, salmos de libertação, proteção espiritual e subliminal. Se você crê no poder de Deus para quebrar toda inveja, feitiço, mal-olhado e energia negativa, então já curta esse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma oração de poder. E deixe nos comentários com fé junto comigo. Meu Deus, obrigado por ter quebrado toda magia e me libertado com tua mão poderosa. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores.
Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado.
Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim,
mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados
Os que querem me matar, que fujam envergonhados. Os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores.
Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado.
Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram. E que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador. O meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim,
mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar. Que fujam envergonhados os que se alegram com a minha desgraça. Que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores. Ó Deus, salva-me. Vem depressa me ajudar. Que sejam derrotados e humilhados
Os que querem me matar, que fujam envergonhados. Os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem frustrados os que zombam de mim, mas que fiquem alegres e contentes todos os que te adoram, e que os que te procuram digam sempre: Deus é grande. Eu sou pobre e necessitado. Vem depressa me ajudar, ó Deus. Tu és o meu Salvador, o meu Deus. Não te demores.